Meus amigos, minhas amigas, estamos chegando na reta final da eleição de 2018, onde vamos escolher um presidente da República, um governador ou governadora, dois senadores, um deputado estadual, um deputado federal. Isso me fez lembrar, alguns anos atrás, aproximadamente uns 14, 16 anos, que a nossa cidade, Londrina, elegeu dois jovens deputados. Esses dois jovens foram para Curitiba. Na primeira atitude deles, eles abriram a CPI do pedágio para saber se o pedágio tinha alguma coisa errada com o pedágio. O pedágio sempre foi caro, caríssimo, o pedágio mais caro do mundo. E eles abriram a CPI. 6 meses depois, o encontro com um deles. E ele falou que não tinha problema nenhum no pedágio. Estava tudo certo. O pedágio estava de acordo com a lei, tudo certinho, os preços eram justos, etc. Esses dois deputados de Londrina, um era o presidente da CPI e o outro era o relator dessa CPI. Aí você pergunta, aonde estão esses deputados hoje? Um está cumprindo pena no Complexo Penal de Pinhais e o outro teve o seu mandato político cassado. Então, tem que tomar muito cuidado na hora da escolha dos seus deputados. O ano que vem, ou renova ou suspende definitivamente o pedágio e ele passa a ser do Estado do Paraná, do povo do Paraná. Então, a sua escolha agora é importante do deputado estadual. Porque se mesmo que o governador ou a governadora eleito vier dizer que vão manter o pedágio, só poderá manter o pedágio se a Assembleia Legislativa manter o pedágio, votar a favor do pedágio, os deputados que vão ingressar na Assembleia Legislativa. Alguns desses que já estão lá desde o tempo do pedágio poderão voltar a ser os deputados que aprovaram o pedágio. Então, veja bem você na sua cidade. Tome cuidado em levar de volta para a Assembleia aqueles que votaram a favor do pedágio. Cuidado na escolha do seu deputado estadual. Ele vai ter uma responsabilidade muito grande na renovação do pedágio. Sim ou não ao pedágio. Vai ser esse o voto do deputado. E eu posso adiantar nesse momento que o meu voto é contra o pedágio. Eu sou não. Não ao pedágio. Essa é a minha posição. Eu sei quanto custa para quem tem que trabalhar nas estradas do Paraná, o viajante, aquele que vai trabalhar para levar suas mercadorias, que tem que pagar o pedágio. É pesado no orçamento no final do mês. Então eu gostaria de contar com o seu voto. O meu compromisso hoje com nossos eleitores da nossa região de Londrina, com o eleitor do Paraná, é pedágio não. E o meu voto será na Assembleia a partir de fevereiro contra o pedágio. Não ter renovação do pedágio. Que retorne ao Estado. O Estado que administre com taxas mínimas de manutenção do leito da estrada do pedágio. A sua escolha, agora no dia 7, domingo, é importante por uma série de coisas que poderão ser feitas. Mas a principal é a renovação do pedágio. Não, não a renovação. E quem vai decidir isso, que vai aprovar ou não, vão ser os deputados eleitos agora para a legislatura de 2019. Cuidado na escolha do seu deputado. Veja o passado, veja como que ele votou lá atrás, aqueles que estão indo para a reeleição. Qual é o compromisso dele com as empreiteiras, com as grandes corporações na área de pedágio, de construção civil, os recursos que vieram para suas contas. Tome cuidado com isso. Escolha bem. Escolha alguém que vai defender o povo do Paraná. E eu me coloco à disposição como candidato a deputado estadual. 44.512. Tinou. Conto com seu voto, conto com seu apoio, seu e seus familiares. Até a vitória.